Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir o primeiro episódio do Life is Strange 2 e aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise desse game. Fica ligado aí! Bom, e esse game está saindo para PlayStation 4, Xbox One e PC. E ele é desenvolvido pela Dontnod, assim como o primeiro, e distribuído pela Square Enix. E assim, uma galera tá esperando esse game, né? Porque assim, o primeiro foi um sucesso. Life is Strange 1 bombou. E aí, assim, esse game ele não é uma continuação, mas ao mesmo tempo ele mantém as características de todo esse universo do Life is Strange. E a Dontnod já tinha liberado uma versão demo, que é as Aventuras Iradas do Captain Spirit, e que serve mais ou menos como uma introdução ao Life is Strange 2, né? Porque os desenvolvedores já tinham comentado que teria ligação entre essa versão demo e o Life is Strange 2, né? A gente vê, por exemplo, que no final da versão demo aparecem dois garotos, que a gente descobre agora que é o Sean e o Daniel, os protagonistas desse novo game. E também tem uma notícia que aparece na demo, né? Que também é sobre um evento do Life is Strange 2. Para quem quiser conferir o gameplay que a gente fez da demo, a gente deixou o link aqui na descrição. Bom, então vamos lá pro gameplay e se liga aí que no final do vídeo a gente vai dar as notas para esse jogo. Vamos Vamos lá! lá! Então tá, galera, vamos curtir aqui o game Life is Strange 2. A gente que já curtiu a demo aqui no canal, né? E finalmente vamos fazer esse vídeo aqui de análise gameplay. Hoje é dia de aventura e emoção. É isso aí. Vamos lá então, sem enrolação, vamos partir pro gameplay aqui. Partiu! Então tá, vamos lá, novo jogo. Ah, começou aqui, hein? Eu tô com uma expectativa enorme. E Qual aí? é, qual vai ser a treta que vai rolar? Epa! Olha aí, o que aconteceu aí? Uma bomba? Foi alguma coisa que fez ele voar, né? Uma explosão. E aí? Ixi. E deu alguma interferência na câmera também, né? Pois é. Já começou forte aqui, hein? Eu adoro as músicas aqui da série Life is Strange, É são uma bem marca já. E dá uma animada pra jogar, né? Essas músicas boas. Ah, muito boa. Trilha sonora já começou bem. Halloween? É, na gravação da câmera ali, né? Dizia que era outubro. Ah, que massa, tudo arrumadinho. Eu adoro a construção de personagens aqui no Life Oh, Strange. Os diálogos começam a aprofundar a história, a gente fica muito animado. Told you I would work my matchmaker magic. Quero ver no ao vivo, né? Quando ele tiver que papear com a guria. Oh, haha. Paying plenty of attention in sex ed class, I see. Hey, lovebirds. Back from the loony bin? Shut the fuck up, dickhead. Ó, o bolinhozão aí. Damn, your neighbor's an asshole. Normal, né? Yep. Always true to himself. Ooh, careful. Last time my dad almost busted me out here. Because you were alone? Your dad wouldn't bust me. He loves me. So... You wanna hit or not? É, ele não tá afim, então vamos seguir o perfil que a gente viu até agora, então ele recusaria. Nah. Maybe at the party. Track stars aren't supposed to smoke, you know? Yeah, sure. I'll remember this when you're begging for a spliff tonight. Sério, é muito treteirinha, né? Ela é meio da pá virada. Speaking of, we're making an official party list. Hey, whoa, what the hell are you Don't doing? Don't move. You're my human post-it note. First, we need money for supplies, munchies, chips and dip, soda, etc. You and Jen are gonna need something to snuggle under. Nossa, ele vai numa festa com cobertor na mão. E aí, como é que será que é a casa dele? Do Sean. Hey, perfect timing. Just the son I wanted to see. Judge the answer. Presiding over the case. Of the last a família Dias. I have to go get ready for a party and stuff. Adolescente detesta so, interagir well, muito. To attend to a party and stuff, you have to earn it, Your Honor. Who deserves to eat this final choco crisp? Your adorable little brother who eats about 10 bags a week. Suffering father.
who slaves over a hot engine to provide his family with a home and a garage? Me. Come on, Judge. A importância pro piar de comer esse chocolate. Decide. Judge, the verdict, please. E aí? Ah, o menino, né? O Daniel. Então vamos lá, né? Daniel is innocent. And so the jury gives him the Choco Crisp. Oh, yeah. I win. Okay. Ganhar uns pontos com o irmão aí. Back to work. O perfil de cada um tá bem legal, assim, né? Do guri mais novinho, do adolescente. Ok. Let's get. Bom, agora this a gente tá controlando aqui, né? Tá, vamos dar uma conferida aqui no bilhete. O que temos? That's right. Que pendejo. Vamos dar uma lida aqui. Senhor Dias, os limites da sua propriedade ultrapassam o meu terreno. E seus filhos são barulhentos e parecem não se contentar em ficar no lado deles. Olha a treta com o vizinho, ó. Quem aí tem um vizinho mala, comenta aí embaixo. Normal, né? Quem é que não tem aquele vizinho? Pode ser um, pode ser dez, né? Mas sempre tem alguém. Sempre tem um pra incomodar. Ó, já vamos aqui no porão. Interruptor. Claro, né? Por favor. Urgente, inclusive. All right, Dad. Where do you put the blankets? Nossa, ele vai mesmo levar os cobertores. É, ele aceitou a sugestão da Layla. Tá. Ok, coisas de esqui. Dad said we could go to Mount Baker this year. The trails are insane. Não, bons planos aí, compai, né? Com um cara que não vai rolar. Decoração de Natal. Daniel destroyed our old nativity scene. Sorry, baby Jesus. Hey, since you're creeping around up there, can you pass me the wrench in the top red drawer over there? Vai pedir pra ajudar. Sure, can do. Aqui. There's no wrench here. Não, tá aí. Shoe must be somewhere else then. Take a look around. Bah, não quer nada, né? It's a 16mm reversible flex wrench. Is that it? Wrong size. I need a 16mm. Okay, hey, forget it. I'll do it with this one right here. Oh, by the way, I was wondering how long it'd take. Já sabia que ia vir alguma coisa. Party tonight, right? Just be honest with me. No bullshit. Are you using this money to buy alcohol? E a mão com um monte de escritos da lista. Ah, acho que ele não vai ser tão sincero. Acho que é coisas de Halloween, né? Come on. I wouldn't spend money on booze. We just want to get some some Halloween crap and stuff. Well, then you definitely don't need the $40 I was going to give you. $20? That's it? You can buy a lot of Halloween crap and stuff for $20. Unless you're lying your ass. Remember, no eating candy and driving. You got it? Tell Lila too. You hear me? Ah, tu já conhece a turma, né? Ah, já tá ligado, né? Já foi jovem também. That's all I'm asking for, okay? I know what kind of crazy shit kids can get into. Você aproveitava muito? Did you party a lot? Sorry. What happens in Mexico stays in Mexico. Ah, que ótimo. Now get out of here before I change my mind about that cash. And keep an eye on Daniel while you're home. Would you? All right. Don't you think your papito deserves a hug? Ah, tudo que o adolescente quer. Meu Deus. Oh my God. Not when you call yourself like that. I get it. Too lame to hug the old man. Caixa antiga aqui, ó. Cobertura aqui em cima. Ah, em cima. Ah, já vamos pegar. É. I'm sure Dad won't miss one blanket for the night. Nem vai perceber, né? Beleza. É. Temos o cobertor ali no nosso inventário. E aí? Tudo pronto pra festa? Responde, ou eu pego o seu pai gatão. Que treteira. Suco detox. Tá. Aí em cima da... Ok. Cookies, salgadinhos, doces de Halloween. Esses são salgadinhos, hein?
Hope there's also real food at this party. Cross that off the list. Food down. Então já pegou outra coisa. Drinks to go. Bebida, vamos ver aqui na geladeira, né? Ah, muito cara de pau, ele vai pegar as cervejas da casa dele? Tipo, que cara de pau. E aí tem aqui uma ceva, refrigerante. Né? Aqui tem umas coisas. A massinha ali, ó. Sim, imagina que não é essa massa, velho. Maionese. Não, pega a cerveja e cai, dá o fora. Cerveja, né? Meio zoado pegar refrigerante pra essa não, festa. Não, a guria tri dá pra virar, vai ficar furioso levar refrigerante. Bet there's gonna be a keg at the cabin. Agora, não quero nem ver a cara do pai dele quando perceber que as cervejas sumiram, né? Bah, vai relaxar no sofá, procurar a cervejinha e... What? Looks like I got everything. Better pack it all up. Beleza. Vamos entrar no nosso quarto aqui, então. Né? Nossa. Bagunça. Legal. Vamos procurar a mochila pra colocar as coisas dentro, né? É. Cartaz do filme. Opa, chegou... Chegou mensagem aqui. E aí, Dias? Nossa. Tô sabendo que tu vai pegar a Jen. Bah, todo mundo ligado já no romance. Tamo nessa. Uniforme. Tá, acho que vai ser a mochila do colégio, né? Onde é que tá? Livros de arte. Aparelho de som. Vamos tocar uma música aqui. Né? Claro, fazer um esquenta ali. E aqui... Um desenho aqui que a gente tem aqui. Olha o desenho dele! Ó, irado, hein? Samuraizão aqui. Bah, ele é bom em desenho. Thanks, Daniel. Olha o foguete que o irmão dele fez. Treasure this gift always. Ok, notebook. Vamos acessar aqui, né? I'm just not a selfies kind of guy. Olha o desenho dele ali com o skate, ó. Legal. A Layla botou, cara, que página xexelenta. Posta uma selfie ou algo assim. Alerta de stalker. Eu gosto que ela é a melhor amiga dele, mas ela não respeita nada o jeito dele, né? É. Plano de trabalho, identificação. Very funny, Layla. Good thing my boss has a sense of humor. Kind of. Olha, assistente de vendas aí ficou assistente de lendas. Na real era sales assistant, ela botou babes assistant. Né? Tá. Bom, vamos dar uma olhada aqui no resto da casa. É, pode ser que seja na entrada. É. Vai que tá pendurado ali na entrada, né? É, pode ser, ó, tá no chão. Ok. Ali ó. No chão. Tá aqui mesmo, galera, tava aqui. Vou botar tudo aí, né? Beleza, colocamos as coisas aqui. Finally, ready to go. Time to Skype Layla on my laptop. Então vamos. Ah, a gente tem que dar uma avisada pra Layla pelo Skype. Já é. Partiu que sextou, como diz a legenda. É, vamos ligar pra Layla então. Já pegamos tudo aqui pra festa. Vamos só avisar pra ela que a gente tá pronto, né? Oh, lover boy. Just give me a minute. Gee, where did I put the... hold on. Okay, hi. Did you get everything on your hand list? It's all in my backpack, yeah. Dad hooked me up with some cash, so we're set for the night, in case we need anything else. Or if you and Jen need anything else. Ooh la la. Tá com ciúminho, hein? É, não ia dizer nada, né? Mas é amiga, mas tá meio pra... I don't know. Whatever. Paquerinha, hein? Hey. Hi, Layla. Get out of my room, Daniel. I was just... Come on, man. Just bugging the shit out of me again after I told you to knock? Yeah, I know. Dude, she already likes you. Don't blow. Hold on, okay? Oh, vizinho, mexendo com o irmão dele. What do you mean? Hey! Look at my shirt, asshole! What's the big deal? Ele jogou o sangue de zumbi no vizinho. Hey, don't ever touch my brother! You hear me, Brett? Mas fuck aí, you, Diaz. Né? He got his fake blood shit all over my shirt. Look! I told you, it was an accident. You better leave us alone. Oh, yeah. Go hide in your dad's garage. Pussies. You think you own the block? E aí? Fazer perguntas ou confrontar? Confrontar. O que ele tá pensando? Já tava batendo no menino? Vamos nessa, então. Momento da escolha decisiva aqui. Back. He didn't mean it. He's a fucking kid. He's a fucking retard. What? What did you just say? You heard me, bitch. Don't ever touch him again. Or what?
You gonna get your daddy? Hey, asshole. I don't need him to protect me from you. Oh, you wanna go? Oh, treta, oh, yeah, treta, treta. Then go back to your own country. Whoa. Sean, you hit him. Get inside now. Sean! You're dead meat, bitch. Vai, antes da festa ainda. É. Ah, mas aí o cara pegou pesado. You're going to jail, losers. Eita. What's going on? Me. Daniel, get over here. Sean. Meu Deus. Ele bateu a cabeça. Okay, step away. E o cara tá com sangue falso. Down, shut up. And step back. Nossa, tudo errado. On the ground. Now. Hey, wait. This guy was beating up my little brother. Now, hands behind your head. Sean. This is fucking bullshit. Oh no. Sean, what's happening? On the ground, sir. Dad. We didn't do Sean, anything. Sean, be quiet. I swear. Officer, listen. I'm sorry, Dad. Daddy, be quiet. I want to go home. They're good kids, officer. Don't move. I'm sure they didn't do anything. I said don't move. Stop this. They didn't do anything. It's going to be all right. On the ground. Ele atirou. Ah, foi essa cena do início que o policial voou. Que horror. Tudo em um segundo virou um caos. Que chocante, galera. Nossa! Não. Esse aí tava muito de boa preparando a festa. Ai, que péssimo. Olha aí, ó, tem impressão minha ou ele teve uma reação aí? Ah, claro, ele deve ter aquela força, né, de... Qual é o nome? Telecinese. Isso. Ah, não acredito. E o pai, meu Deus. Galera, que triste isso aí. Daniel, hey, come on. Nossa, que desgraça. Daniel, come on. We gotta go. Now. Não. Fugindo. Nossa, que horror. Tô chocada. Pesada essa aí. Pesado, que na verdade é um guri bom, só que pá. Deu azar de acertar o guri caindo em cima da pedra. Ah, são dois garotos, como é que eles vão fazer agora? Será que se a gente tivesse escolhido outra opção ia dar nisso também? Boa pergunta. Ah, eu também arrependi um pouco, mano. É, esse jogo a gente sempre fica inculcado com as escolhas que a gente faz, né? Ai, confesso que eu não imaginei que esse começo fosse tão forte assim, poxa. We gotta go. Why isn't Dad with us, Sean? Doesn't he want to go camping too? Yes, but I told you that he can't. I told you. Okay? Okay. Ah, como é que vai contar pro garoto? But I'm so sick. Ah, mas tem que contar, né? Porque o menino fica com a esperança de ver o pai de novo. I just wish I was back in my room. I know. I know. Ai, que triste. E eu fico pensando, esse é o primeiro capítulo. Assim, olha, eu quero ver se eu vou conseguir sobreviver até o final, porque... Não, episódio 1 achei um começou... super forte. Galera, esse começo aqui foi de matar, viu? De partir o coração, né? Esse Life is Strange, ele joga pesado com a gente. Joga pesado, né? É muito emotivo. Bah. As situações, a gente se sente responsável por ter tomado as escolhas. Então isso torna a história bem pesada, né? É, os diálogos todos com o pai deles foi pra gente realmente sentir bastante a relação entre eles, né? E sofrer com o que aconteceu agora. Bah. E querer que esse menino novo, ali eu digo mais velho, tem a responsabilidade e noção de como criar esse menor, tá louco? Complicado, né? Ó, aqui um carro. Carro estacionado, e aí? There's a chunky choco crisp bar on the dashboard. Vamos pegar esse, eu acho. Let's take this one. Pegar, né? Nobody's gonna miss one single choco crisp bar. Really? Aí é questão de sobrevivência, né, galera? I would. This is for a good cause. I got it. Então tá, vamos lá.
Por enquanto lembra um pouco A Vida é Bela, né? Que o garoto não tinha muita noção de todo o perigo em volta e do que estava acontecendo. E o mais velho acaba meio criando uma fantasia em volta pra ajudar na situação, né? Pra lidar com a realidade. Daniel, olha a sinalização aqui, ó. What is that? Graffiti? Not exactly. It's called a trail blaze, and people used to put them up to give directions. Like GPS? Yeah, sure. GPS analógico, just slightly more ancient. Awesome. Let's follow it. Look how big these trees are. That's only because they need the sun. Besides, que lindo no cenário, vá. Espetacular, né? What if they attack us? Oh, garoto. É tipo Senhor dos Anéis. You watched Lord of the Rings with Dad like 100 times. Here's a chance to go on a real adventure. Bárbaro que andava. With me. So I'm like Frodo and you're Sam? Well, I was thinking pode more ser. Like Aragorn. Fazer o quê, né? You know, ele quer ser Aragorn. Strong, good looking. Tá, a gente tá vindo pelo caminho certo, tá sinalizado aqui. Ah, aqui que tá bloqueado, tinha a placa. E agora a gente vai ter que pegar outro caminho que não é sinalizado, né? Sean, look, I discovered a secret path. Come in. É, vamos ter que ir, né? Porque o outro caminho tá bloqueado, vamos ter que descer por aqui. Ah, nesse caso não tem muito o que fazer. Semois, Gandhi. Cogumelo. Cogumelo é perigoso, né? Melhor não. Parece um instalador. Ah! É o do The Last of Us aqui, galera. Stop it. Que horror, ui, horror. What the hell is that? I should have listened in biology class. Um bom lugar pra acampar esse aqui, né? É. For us, man. É, se chover, contra o frio também. É, até contra bichos, né? Não é tão aberto. Mas... Come on, Daniel. Look, this could be our secret base. I bet we could stop any orcs from capturing us in here. Cool. In that case, we definitely need to get a fire going first, right? Right. Ah, o cobertor, né? Já vai ter utilidade, hein? Man, I made a fire tonight. Dad would be proud. Ao menos eles têm um calorzinho. I sleep forever. Not on this ground. Better than freezing out there, right? Way better. You did awesome today, Daniel. Really? Hell yeah. Without you, there's no fellowship. That's cool. Galera, vamos dormir aqui que tem muita aventura pela frente ainda, hein? Bom, então vamos lá para as notas desse jogo, né? Sobre a jogabilidade, esse game ele tem uma mecânica que foca bastante nas escolhas que a gente faz, né? E nas consequências dessas escolhas, né? É, e assim, a mecânica é bem parecida com Life is Strange, só que aqui a gente não pode voltar no tempo. E assim, é bem focado realmente nessas escolhas, a gente se sente super dono do que tá acontecendo e responsável pelas consequências. E eu vou te dizer, ou a gente tá muito feliz com as escolhas que a gente faz, ou a gente chega a se arrepender de tão forte que é. É, a jogabilidade ela é simples, né? Ela poderia ter algumas mecânicas um pouco diferentes, poderia ter um pouco de puzzles ali, mas é um sistema que funcionou bem assim no primeiro Life is Strange, né? E na própria versão demo. Então eles repetiram a fórmula e é uma fórmula que funciona bem para a proposta desse game, né? Então a nossa nota para jogabilidade é 4. E assim, vamos combinar que sobre o enredo, esse é o ponto principal desse game, assim, eu acho impressionante a capacidade que os desenvolvedores têm de fazer, assim, uma abordagem de assuntos tão pesados de uma forma tão interessante. O game usa muito dos diálogos para aprofundar bastante a relação entre os personagens, né? Assim como o primeiro. E também usa de algumas cenas chocantes para realmente nos impactar e mover a história para um lado que a gente nem sabe, né? Uma das cenas mais chocantes, assim, é a briga, né, que o menino tem com o vizinho e, assim, a morte do pai deles, assim, que vocês conferiram aqui no vídeo. Eu achei extremamente chocante. Eu preciso dizer, assim, que eu demorei, assim, minutos para conseguir realmente
focar de novo na história, assim, por isso que eu acho que em alguns momentos ele fica um pouco mais corrido, um pouco mais forte, e às vezes ele dá uma acalmada pra dar esse tempo pra gente digerir o que aconteceu. Então, por isso a nossa nota pra enredo é 5. Bom, os gráficos, eles estão muito caprichados, né? O game, ele tá um pouco mais realista que os anteriores, mas a identidade visual continua a mesma que consagrou essa série, né? É, eu vou te dizer assim, ó, o capricho da floresta, assim, da água, dos troncos, de toda a madeira que eles pegam, da grama, tudo que eles andam ali, a gente vê que tem um detalhe super caprichado, né? Outra coisa, assim, o amanhecer, então o nascer do sol, o pôr do sol, a iluminação em si, os reflexos que aparecem nas cenas, né? Os ambientes em si, a casa, os objetos da casa, são super bem feitos. É, a fotografia do game passa bastante aquela ideia de família feliz ali, convivendo, e depois da cena que acontece com o pai dos garotos, a gente realmente tem aquela mudança e a ambientação toda da rua, da floresta, tudo muito bem feito para nos passar essa transição também, né? Então a nossa nota para gráficos é 5. A trilha sonora tá espetacular. Assim, tem toda a cara da franquia, né? A gente vê tanto Life is Strange 1, quanto Captain Spirit e o 2 agora, a primeira parte, realmente, assim, ó, um capricho. E os sons ambiente também estão muito bem escolhidos e muito bem trabalhados ao longo do game, né? Então por isso a nossa nota para som é 5. E de diversão, assim, eu vou dizer, pra quem curte esse tipo de game barra filme, vai curtir demais. É impressionante o capricho do enredo, que deixa essa história bem rica. A gente tem vontade de continuar jogando pra saber o que, que vai acontecer, né? Então isso é bem marcante do Life is Strange. Só aqui dá pra sentir um pouco uma diferença de ritmo em alguns momentos, né? A gente realmente tem alguns momentos desse episódio que eles são mais acelerados, né? Como que acontece ali logo no início do episódio, e alguns momentos mais lentos, mas eu acho que isso não atrapalha a diversão, né? Esses momentos mais lentos, se a gente realmente aproveitar no game, eles acabam ajudando a aprofundar a relação entre os garotos, né? Então são momentos de reflexão e que a gente pega um pouco mais a relação entre eles, né? Então por isso a nossa nota para diversão é 5. E talvez um dos pontos negativos é que ele seja liberado por episódios. Então assim, para quem tá muito no clima do game, às vezes é um pouquinho decepcionante, é meio corta-clima, tem que ficar esperando até chegar o próximo episódio. É, a galera ansiosa, eu sei que não curte muito, né? Mas tem gente que gosta também de aproveitar por mais e mais meses o game, né? Mesmo assim, a nossa nota para diversão é 5. Bom, e de localização, né? Infelizmente o game não veio dublado em português brasileiro, né? Mas veio com tradução das legendas, né? E aqui um trabalho de tradução competente, né? Realmente a equipe de tradutores fez boas adaptações linguísticas, né? Usou bastante de gírias atuais, né? O que realmente é necessário para um projeto de localização como esse, né? Ainda mais quando a gente tem um game que se baseia bastante pelos diálogos, né? Então isso é fundamental. Então, a nossa nota para localização é 5. E a nossa nota final para o primeiro episódio do Life is Strange 2 é 5. Então, pessoal, a gente queria convocar vocês para escreverem aqui nos comentários qualquer dúvida que vocês tenham sobre o canal do Bulldog Nerd, que a gente vai fazer a parte 2 do vídeo Bulldog Nerd Responde. Então, qualquer dúvida ou qualquer coisa que vocês queiram saber da gente, comenta aí embaixo. E lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima! We'll be right back.